Carnaval é alegria, carnaval é folia, carnaval é na Lagoa TV. Nota 10. Cobertura 2018. Oferecimento: Pousada e Lavanderia da Lagoa, a sua casa em Tapes. Faça sua reserva pelo telefone 3672-4363. Restaurante Carmelo, quinta, sexta e sábado, seu jantar é na rua Flores da Cunha, número 150. Lojas Irmãos Guimarães, vendas e assistência técnica de celulares. Seu celular estragou? Ligue 3672-3125. Loja Exibida. Dos pés à cabeça, você é exibida sempre. Avenida Assis Brasil, 602. Pizza Cone, pizza, petiscos e chope gelado para a sua noite em Tapes. Tela entrega pelo telefone 99580-0240. Estúdio SS, quer se sentir uma estrela? Sirlei Souca cuida dos seus cabelos. Marque seu horário 3672-1355. Maison V, para mulher com estilo e personalidade. Avenida Assis Brasil 429. Inovar Assessoria Contábil. Segurança na gestão da sua empresa e tranquilidade na sua vida. Ligue 998435730. Chegando aqui nessa galera, todo mundo de fralda. Da onde essa fantasia aí? São torcedores do Inter aí, de fralda, não? São uns do Inter, uns do Grêmio, tudo de fralda pra precisar ir no banheiro, curtir a festa. Qual é o legal de estar de fralda é que não precisa usar o banheiro químico. Não precisa, aproveita que já tá tudo aqui. Tá, vamos. E pra namorar já facilita também. Aqui, ó, já tudo aqui, ó. Já tá de duas namoradas. E aí, gurias? Facilita pra ir no banheiro, já tá de fralda, tudo certo? Gente, eu